Nem tudo desmorona de uma vez. Às vezes vai caindo em partes. E quando você percebe, já tá no meio dos escombros, sem saber por onde começar. Você construiu com cuidado o que achou que ia durar, mas pequenas rachaduras começaram a se espalhar. Ignorou os primeiros sinais pra não ter que mexer, mas aquilo que enfraquece não para de crescer. E quando tudo cedeu, sem aviso final, você se viu cercado por um cenário desigual. Não é o fim, é só o que não se sustentava mais. Então você parou no meio, sem saber reconstruir, sem planta, sem projeto, só tentando existir. Começou juntando partes, sem saber onde encaixar. Mas quem encara os restos aprende a reorganizar. E no meio da poeira, sem tudo no lugar, você encontrou espaço pra recomeçar. Não foi sobre voltar ao que já caiu, foi sobre construir com o que ainda existiu. Não foi sobre pressa nem sobre provar, foi sobre levantar a base antes de continuar. Teve perda no caminho, teve medo de tentar, mas quem aceita o processo volta a se firmar. Entre os escombros eu começo a ver, entre os escombros eu volto a crescer. Entre os escombros ainda existe chão, entre os escombros eu levanto a construção. E o que parecia fim, sem nada pra sustentar, virou ponto de partida pra recomeçar. O que caiu não levou tudo, ainda tem base aí. Quando você achou que ninguém percebeu, eu vi. Quando você segurou o choro, eu vi também. Você pode ter passado despercebido pelos outros, mas nunca passou por mim. Eu tive naquele canto onde você quis sumir, tentando se recompor, sem ninguém pra te ouvir. Vi quando faltou palavra e sobrou sensação, e você tentou organizar o que não cabia na razão. E mesmo sem entender o que tava acontecendo ali, eu permaneci perto, mesmo quando você quis fugir. Você não foi ignorado, só não percebeu quem tava ali. Não foi preciso barulho, nem algo pra provar. Eu conheço cada parte que você tenta ocultar, e mesmo no seu limite
restaurar. Teve dor que ninguém viu, teve luta sem som, mas até no escondido eu segurei sua mão. Eu te vi em silêncio, eu te vi ali, eu te vi por inteiro, mesmo longe de mim. Eu te vi em silêncio e não te deixei, mesmo quando você nem percebeu que eu fiquei. E tudo que parecia que ia te parar, eu uso em segredo pra te levantar. Você nunca esteve sozinho, só não sabia quem estava com você. Teve um dia que eu não consegui orar bonito, nem falar direito, nem organizar pensamento. Só sentei e fiquei, e mesmo assim Deus ficou também. Minhas palavras falharam antes de chegar até ti. Tudo que eu tentei dizer se perdeu dentro de mim. O som virou silêncio, sem forma pra expressar. E eu pensei que naquele estado não dava pra te alcançar. Mas ali sem estrutura, sem nada pra oferecer, eu permaneci em silêncio, sem saber o que fazer. Nem toda oração precisa de voz, algumas são só presença. E naquele espaço quieto, sem esforço pra falar, eu senti que tua graça não parou de me alcançar. Não houve exigência, nem cobrança em mim, só um cuidado constante, sustentando até o fim. E sem nenhuma resposta que eu pudesse anotar, eu entendi que tua presença já era o que eu precisava encontrar. Não foi sobre palavras, nem sobre emoção, foi sobre permanecer mesmo sem direção. Não foi sobre sentir, nem sobre entender, foi sobre confiar sem precisar ver. Teve fraqueza exposta, teve limite real, mas quem fica na presença nunca termina igual. Quando eu não tinha força, o Senhor permaneceu. Quando eu não tinha nada, o Senhor me sustentou. Quando eu não tinha voz, o Senhor me ouviu. E mesmo em silêncio, o Senhor não desistiu. Agora eu entendo, sem precisar provar, que quando tudo falta, o Senhor continua a estar. Você não precisa sustentar a presença de Deus, é ela
ela que te sustenta. Eu tentei manter tudo sob controle, até na tua frente, como se desse pra esconder de ti o que eu mesmo não consigo lidar. Mas chegou num ponto que nem fingir funciona mais. Eu trouxe palavras prontas, tentando te convencer, como se o Senhor precisasse ouvir pra entender. Mas por trás de cada frase tinha algo sem voz, e o que eu não dizia pesava mais em nós. E no meio da tentativa de parecer inteiro aqui, eu percebi que escondido eu não consigo existir. Ei. Deus não negocia aparência, Ele responde verdade. Então eu larguei o discurso, sem saber como falar, sem linha organizada, só deixando escapar. O que veio foi confuso, mas foi real demais. E pela primeira vez eu não voltei atrás. E naquele momento cru, sem defesa pra usar, eu senti que tua presença não saiu do lugar. Não foi sobre explicar, nem sobre organizar, foi sobre me expor inteiro sem tentar ajustar. Não foi sobre merecer, nem sobre alcançar, foi sobre não esconder o que insiste em transbordar. Teve medo de mostrar, teve receio de abrir, mas quem se coloca em verdade começa a se reconstruir. Eu não consigo mais esconder, eu não vou mais fugir, eu não consigo mais esconder. Eu vim como eu tô aqui, eu não consigo mais esconder, nem tentar controlar, porque quando eu sou sincero, eu começo a te encontrar. E mesmo sem resposta, eu continuo a ficar, porque estar diante de ti já começa a curar. Oh, oh, Você não precisa impressionar Deus, só precisa ser verdadeiro. Eu segurei mais do que dava, achei que dava conta, achei que era só continuar. Mas teve um dia que a mão cansou e eu percebi, não dá pra carregar tudo sozinho. Eu fui juntando responsabilidades que nem eram minhas pra levar, assumindo pesos invisíveis que ninguém pediu pra eu carregar. Fui dizendo tá tudo certo, mesmo quando não tava não, acostumando com excesso, como se fosse condição. E no meio dessa força que eu tentei sustentar,
Eu esqueci que ser humano também precisa descansar. Ser forte o tempo todo também cansa. Então eu deixei cair um pouco do que não dava pra manter, sem saber o que viria, só parando de reter. Não organizei a queda, nem tentei controlar, só aceitei que tem limite e não dá pra ultrapassar. E naquele alívio estranho que eu não sabia explicar, eu percebi que soltar também pode sustentar. Não foi sobre desistir, nem sobre abandonar, foi sobre não continuar do jeito que ia me quebrar. Não foi sobre fraqueza, nem sobre perder, foi sobre reconhecer o quanto eu posso viver. Teve medo de soltar, teve receio de cair, mas quem divide o peso aprende a prosseguir. Eu cansei de segurar o que não cabe em mim, eu cansei de sustentar o que nunca teve fim, eu cansei de carregar sem precisar provar. Agora eu escolho leve pra poder continuar, e mesmo sem controle eu decido confiar, porque aquilo que eu entrego deixa de me esmagar. Nem tudo que você tá carregando foi Deus que te deu. Eu não consegui chegar inteiro, nem forte, nem certo. Só cheguei assim, do jeito que deu. E se for pra começar, que seja daqui. Eu tentei organizar tudo antes de me aproximar, como se eu precisasse primeiro me ajustar. Mas quanto mais eu esperava, mais distante eu ficava, porque eu nunca tava pronto do jeito que eu imaginava. E no meio dessa busca por ter que merecer, eu me perdi tentando ser alguém pra te ver. Você não precisa chegar pronto, só precisa chegar. Então eu parei de exigir o que eu não posso dar, e vim do jeito que eu tava, sem tentar melhorar, sem promessa de mudança, sem discurso pra dizer, só um coração aberto, disposto a te ver. E no lugar da cobrança que eu mesmo construí, eu encontrei um caminho que começava em mim. Não foi sobre pureza, nem sobre alcançar, foi sobre me render e simplesmente estar. Não foi sobre resposta, nem sobre entender, foi sobre confiar, mesmo sem saber. Teve medo de chegar, teve dúvida em mim, mas quem decide se render nunca volta pro fim. Me encontra aqui, do jeito que eu tô, me encontra aqui, sem
posso continuar. Deus não te espera melhor. Ele te encontra agora. Você chamou de depois várias vezes, só que o depois nunca chegou. E o que você adiou continuou crescendo, mesmo sem você olhar. Eu fui deixando pra mais tarde o que já pedi ação, trocando decisão urgente por qualquer distração. Fui empilhando pendências sem querer organizar, achando que o tempo iria sozinho ajustar. Mas quanto mais eu adiava, mais distante eu ficava. Não da solução em si, mas de quem eu me tornava. Adiar não é descanso, é acúmulo disfarçado. Então eu trouxe pro agora o que eu quis empurrar, sem cenário ideal, sem vontade de esperar. Comecei pelo que dava, sem saber onde ia dar, mas sair da inércia já mudou lugar. E no meio da ação simples, sem tentar acelerar, eu percebi que o movimento começa ao iniciar. Não foi sobre fazer tudo, nem sobre resolver. Foi sobre não deixar parado o que precisa acontecer. Não foi sobre resultado, nem sobre provar. Foi sobre sair do ponto onde eu decidi travar. Teve dúvida no começo, teve medo de falhar, mas quem rompe adiamento começa a avançar. Oh, o que eu adiei hoje começou. O que eu adiei já não me travou. O que eu adiei eu trouxe pra mim. Aquilo que era peso começou a ter fim. Agora existe movimento, mesmo sem saber, porque tudo que eu inicio já começa a acontecer. Não era falta de capacidade, era só decisão adiada. Você não fechou, também não abriu. Deixou ali, encostada, e seguiu como se aquilo não tivesse importância. Mas tudo que fica pela metade continua te chamando. Você passou por aquela porta como quem não quer voltar, mas nunca teve coragem de realmente encerrar. Deixou espaço em aberto, sem definir o lugar. Nem ficou, nem foi embora, só escolheu não decidir mais. E no meio desse meio termo, sem começo e sem final, a vida foi ficando cada vez mais desigual. Indefinição também cansa,
que ela nunca termina. Então você voltou naquele ponto que evitou finalizar, não pra refazer a história, mas pra finalmente fechar. Olhou direto pra escolha, sem tentar adiar, e aquilo que era incerto tomou forma ao decidir rolar. E no instante da definição, mesmo sem ter tudo claro, você sentiu que o caminho ficou menos pesado. Não foi sobre o que ficou, nem sobre o que perdeu, foi sobre assumir o controle do que ainda é seu. Não foi sobre certeza, nem sobre prever, foi sobre não deixar aberto o que precisa acontecer. Teve receio no começo, teve medo de errar, mas quem decide de verdade para de se arrastar. A porta foi fechada ou aberta de vez. A porta foi decidida e isso já me refez. A porta não ficou entre o sim e o não. A porta agora responde ao que tá no coração. E o que antes me prendia na falta de direção, hoje já não me segura, virou definição. O que te prende não é a porta, é deixar ela sempre entreaberta. Você não resolveu, você só empurrou pra depois, pra outro dia, pra um momento que nunca chegou. E aquilo não sumiu, só ficou fora de vista, crescendo no escuro. Eu fui escondendo restos do que eu não quis lidar, debaixo de decisões rápidas, só pra não ter que parar. Organizei por fora pra parecer normal, mas dentro acumulava um volume desigual. E quanto mais eu evitava, mais difícil de conter, porque o que é deixado de lado não para de crescer. Esconder não resolve, só muda o lugar do problema. Então eu levantei tudo, sem saber por onde ir, sem ordem, sem sequência, só disposto a assumir. Encarei cada parte sem tentar reorganizar, só reconheci o que era antes de tentar mudar. E no meio da bagunça, sem controle total, eu percebi que encarar já mudava o final. Não foi sobre arrumar tudo, nem deixar perfeito, foi sobre não manter o que já tava desfeito. Não foi sobre solução, nem sobre entender, foi sobre não continuar fingindo não ver. Teve impacto no começo, teve vontade de largar, mas quem enfrenta o que esconde começa a se libertar. O que eu empurrei hoje veio à luz, o que eu empurrei já não me conduz, o que eu empurrei perdeu o poder quando
problema nunca foi o que tava escondido, foi você fingir que não tava lá. Teve um momento que ficou difícil até respirar, não por falta de ar, mas por excesso de coisa guardada. Como se cada pensamento ocupasse espaço demais e você só estivesse tentando não sufocar. O peito ficou apertado, sem motivo pra explicar, mas tudo que foi guardado começou a se acumular. Você seguiu em silêncio, sem querer se expor, mas o que não encontra saída vai virando pressão interior. E mesmo tentando ignorar, pra manter tudo no lugar, algo dentro de você começou a transbordar. Sentir não é um problema, segurar tudo é. Então você abriu espaço, mesmo sem saber como, sem discurso preparado, sem controle do retorno. Deixou sair sem filtro o que não dava mais pra conter. E pela primeira vez você não tentou esconder. E no meio desse processo, sem saber organizar, você percebeu que leveza começa ao liberar. Não foi sobre entender, nem sobre explicar, foi sobre deixar fluir o que precisava passar. Não foi sobre estrutura, nem sobre direção, foi sobre aliviar o peso que ocupava o coração. Teve receio no início, teve medo de perder, mas quem se permite soltar começa a viver. O ar voltou, eu posso respirar. O ar voltou, sem precisar forçar. O ar voltou, quando eu deixei sair o que tava preso dentro de mim. Agora existe espaço pra recomeçar, porque aquilo que sufoca eu não vou mais guardar. Não era falta de força, era excesso de peso. Teve um instante que ficou travado, não no tempo, em você. Todo o resto continuou, mas por dentro algo não saiu do lugar. E seguir sem resolver isso só fez o peso te acompanhar. Você seguiu o roteiro, cumprindo cada passo, mas dentro de um momento que nunca foi desfeito, as horas foram passando sem tocar naquele ponto. E tudo que era simples ficou difícil de novo. E quanto mais você andava, mais distante parecia, não do caminho à frente,
sente mais do que ficou naquele dia. Não adianta avançar por fora quando algo essencial ficou pra trás. Então você voltou ali, sem saber como mexer, sem ferramentas prontas, só disposto a entender. Revisitou o que doía, sem tentar reescrever. Só deu nome ao que era, sem precisar esconder. E naquele ponto exato que você evitou tocar, você encontrou saída que não dava pra enxergar. Não foi sobre consertar, nem sobre apagar, foi sobre atravessar o que faltava encarar. Não foi sobre o tempo que você perdeu, foi sobre o momento que você escolheu. Teve receio de mexer, teve medo de sentir, mas quem voltar no lugar certo libera o seguir. O relógio voltou a bater em mim, o relógio voltou a seguir assim. O relógio voltou quando eu encarei o ponto que ficou e não terminei. Agora o tempo anda sem me prender, porque o que tava parado eu deixei acontecer. Não era falta de tempo, era um ponto não resolvido. Você não se perdeu de repente, você foi se escondendo em respostas prontas, em distrações, em versões de você que eram mais fáceis de sustentar. E quanto mais você evitava se encontrar, mais distante ficava de quem você realmente é. Mas o que é verdadeiro não desaparece, só espera você parar de fugir. Eu me escondi nas respostas que eu sabia usar bem, pra não ter que admitir o que eu não contava pra ninguém. Fui criando distrações pra ocupar o meu lugar, mas nada preenchia o que eu não quis encarar. E no meio desse movimento que eu mesmo construí, eu percebi que tava longe de quem eu nasci pra ser aqui. Você pode enganar todo mundo, mas não consegue se esconder de você pra sempre. Então eu parei de atuar sem saber como seria, sem roteiro definido, sem antiga garantia. Fiquei frente a frente com o que eu tentei evitar, sem argumento pronto, sem ter como escapar. E naquele encontro interno, sem plateia, sem voz, eu vi que a verdade ainda esperava por nós. Não foi sobre mudança rápida, nem sobre resolver, foi sobre se permitir parar de se esconder. Não foi sobre perfeição, nem sobre acertar, foi sobre não fugir mais do que insiste em ficar. Teve confronto silencioso, teve vontade de sair, mas quem encara o próprio reflexo começa a reconhecer.
sonho continuar. Porque quem encara a verdade nunca volta a se apagar. Você não precisa se encontrar inteiro hoje, só precisa parar de se esconder. Teve um momento que você parou, não por escolha clara, mas porque já não tinha mais energia para continuar do mesmo jeito. Você não desistiu de tudo, só desistiu de fingir que estava bem. E isso já mudou mais coisa do que você imagina. Porque às vezes o começo não é avançar, é parar de se enganar. Você manteve a aparência pra não ter que explicar, mas por dentro já sabia que não dava pra continuar. Foi sustentando um cenário que já tinha se quebrado, só pra não ter que admitir que algo precisava ser mudado. E quanto mais prolongava, mais difícil de encarar, porque a verdade ignorada sempre volta pra cobrar. Tem coisa que não precisa de mais esforço, precisa de honestidade. Então você ficou em silêncio, mas dessa vez pra ouvir, não pra fugir de si mesmo, mas pra finalmente existir. Sem roteiro, sem defesa, sem tentar se proteger, você encarou o que era, sem precisar esconder. E ali, sem movimento, mas com tudo em visão, você encontrou clareza no meio da confusão. Não foi sobre correr, nem sobre alcançar, foi sobre se alinhar antes de continuar. Não foi sobre ter força, nem sobre provar, foi sobre não seguir do jeito que ia te quebrar. Teve pausa inesperada, teve medo de travar, mas quem para no ponto certo aprende a recomeçar. Onde eu parei, eu começo a entender. Onde eu parei, eu começo a me ver. Oi, onde eu parei, não é o final, é só o momento exato pra mudar o caminho real. E mesmo sem dar passos, eu já não sou igual, porque reconhecer a verdade já muda o final. Parar não foi fracasso, foi o único jeito de não continuar errado. Tem coisas que ficaram presas na garganta, não por falta de verdade, mas por falta de coragem de encarar o que elas iam revelar. Palavras inteiras foram engolidas, não porque eram pequenas,
mas porque eram grandes demais para sair sem quebrar alguma coisa dentro de você. E o silêncio que você escolheu naquele momento não resolveu, só adiou que ainda insiste em existir aí dentro. Eu fui guardando tudo, sem saber onde colocar. Cada frase não dita começou a me apertar. Transformei em pensamento o que precisava sair, mas por dentro isso crescia, sem ter como dividir. E aquilo que era simples se tornou difícil demais, porque o que não é exposto nunca encontra paz. Nem toda dor vem do que aconteceu, algumas vêm do que você nunca conseguiu dizer. Então eu quebrei o silêncio, mesmo sem saber falar, sem frase organizada, só vontade de tentar. Não saiu do jeito certo, nem foi fácil de explicar, mas aquilo que tava preso começou a se soltar. E no meio das palavras que eu nem sabia montar, eu senti que finalmente algo começou a respirar. Não é sobre perfeição, nem sobre acertar, é sobre não carregar o que precisa liberar. Não é sobre convencer, nem sobre provar, é sobre dar voz ao que vive antes de sufocar. Teve medo de expor, teve receio de abrir, mas quem enfrenta o silêncio começa a existir. O que ficou preso hoje começa a sair. O que ficou preso já não manda em mim. O que ficou preso não vai me calar, porque tudo que é vivo precisa se expressar. E mesmo sem saber como, eu escolho começar, porque pior que não falar é nunca tentar. Não precisa sair perfeito, só precisa sair, porque o que fica preso pesa. Nem sempre é uma grande queda, às vezes é só uma escolha pequena. Muitas vezes que te leva para um lugar que você nem percebeu. Você começou cedendo pouco, só pra evitar discussão. Preferiu manter o clima do que sustentar posição. Foi deixando de lado detalhes que pareciam não importar, mas pequenas concessões começaram a te moldar. E sem perceber o ritmo, você já não era o mesmo. Não por um erro grande, mas por ajustes pequenos. Nem tudo que te muda vem de impacto. Às vezes, vem de repetição.
Aí você olhou pra frente e não reconheceu o lugar. Não era onde queria estar, mas foi onde decidiu ficar. Não por falta de saída, mas por não interromper aquilo que lentamente foi te fazendo ceder. E foi nesse estranhamento, sem saber como explicar, que você entendeu o caminho também pode ser reajustar. Não precisa virar tudo, nem quebrar o que construiu. Só precisa corrigir a rota antes de ir mais longe do que viu. Não é sobre recomeço total, nem sobre apagar. É sobre mudar a direção enquanto ainda dá pra ajustar. Teve escolha automática, teve falta de atenção, mas agora existe consciência e isso muda a direção. Entre uma escolha e outra, eu refaço o meu caminho. Entre uma escolha e outra, eu não me perco sozinho. Entre uma escolha e outra, eu aprendo a decidir, porque o que constrói meu futuro é o que eu faço daqui. E não é sobre o passado, nem sobre onde eu errei. É sobre o próximo passo, que dessa vez eu acertei. Você não chegou até aqui por acaso. Foi decisão. Então começa a decidir diferente. Tem coisa que não terminou, só ficou parada, esperando você voltar e decidir o que fazer com ela. Você deixou conversas abertas, sem coragem de concluir. Guardou decisões pela metade, sem saber como prosseguir. Ficou adiando respostas pra não ter que escolher. Mas o tempo não resolve o que só você pode fazer. E no meio dessas pausas que você foi acumulando, a vida foi ficando lenta, sem você notar o quanto. Nem tudo precisa de força. Algumas coisas só precisam de definição. Então você voltou nos pontos que evitou revisitar, não pra corrigir o passado, mas pra finalmente encerrar. Olhou cada detalhe sem tentar justificar, só reconheceu o que era e decidiu finalizar. E aquilo que te prendia, por não ter resolução, perdeu espaço dentro quando virou decisão. Não foi sobre recomeçar, nem sobre reconstruir. Foi sobre terminar direito o que você deixou por vir. Não foi sobre emoção, nem sobre esperar. Foi sobre assumir o controle e não deixar mais
e fecha o que ficou aberto. Começa a viver tudo que ficou parado. Hoje começa a andar. Tudo que ficou pendente, eu escolho finalizar. Tudo que ficou em aberto já não vai me prender, porque aquilo que eu encaro perde força sobre mim. E o que antes me travava hoje não segura mais, porque decisão tomada nunca volta atrás. O que te trava não é o que aconteceu, é o que você ainda não decidiu. Teve noite que pareceu não ter fim, o relógio andando, mas nada mudando. E você ali, esperando alguma coisa, sem saber o que. A escuridão ficou extensa, sem sinal de terminar. Cada minuto parecia demorar pra passar. Você tentou se distrair pra não ter que encarar, mas quando tudo silencia, não dá mais pra escapar. E no meio dessa espera, sem resposta no ar, veio o cansaço de continuar, sem saber onde chegar. Nem toda noite muda rápido, algumas ensinam a permanecer. Então você ficou ali, sem tentar acelerar, sem buscar saída fácil, só aprendendo a ficar. E aos poucos bem leve, sem você perceber, algo começou a clarear dentro de você. Não foi luz de repente, nem mudança radical, foi só um novo olhar sobre o que parecia igual. Não foi o tempo passando que trouxe solução, foi o que você aprendeu dentro da escuridão. Não foi sobre escapar, nem sobre fugir, foi sobre continuar, mesmo sem ver o fim. Teve silêncio profundo, teve espera sem som, mas quem atravessa a noite reconhece o novo tom. A noite foi longa, mas não me parou. A noite foi longa, mas algo mudou. A noite foi longa, mas eu permaneci. A noite foi longa e eu não desisti. E quando o dia chegou, sem fazer alarde, eu percebi que a força nasceu na madrugada. Nem toda vitória vem com barulho, algumas chegam quando a noite termina.